Olá, belezura! Chegar pra perto, pois está começando mais um Passo a Passo. Seu programa semanal da Plena TV, canal 24 da Blue, 406 Blue HD, Ver TV, canal 3 e pela NET, canal 181, além de reprises durante a semana. E você pode assistir a nossa programação em tempo real online pelo site www.plenatv.com.br. Veja os destaques de hoje. A jornalista, professora e pesquisadora Jaqueline Deolindo lançou o seu livro O Negócio da Mídia no Interior, na Associação de Imprensa Campista. Vamos ver a primeira produção do ano, com destaque Pulo do Gato, sob as lentes do novo parceiro da coluna, o expert Rodolfo Lins. Quem será o guapo da vez, hein? No estúdio, receba a visita do diretor do Teatro de Bolso, Fernando Rossi, que vai falar sobre o edital de chamamento das produções artísticas para a temporada deste ano no TB. E ainda, flashes da abertura da jornada de interiorização do conhecimento da Sociedade de Neurocirurgia do Rio de Janeiro, realizada na Faculdade de Medicina de Campos. Se liga, eu volto já! Começar o programa falando de lançamento. É, nossa, e que lançamento. A nossa amiga jornalista, professora, pesquisadora, Jaqueline Deolindo, que lançou o seu primeiro livro. É, meu bem, O Negócio da Mídia no Interior. Gente, que, sabe, que tema sugestivo, ô Jaque. Não é? Oh, meu Deus. A gente pesquisa muito jornalismo, mas a gente fala muito pouco do jornalismo e da mídia como negócio. Exato. Tô super feliz de estar aqui para poder falar um pouco. Muito obrigada pela oportunidade. Nada, eu falei, gente, quando eu vi, lógico, a matéria, né, na capa Folha 2, eu falei, meu Deus, eu tenho que chamar a Jaque. E matar saudades, né? 8 anos, né? Verdade. Não é isso, amiga? Com né? certeza. Eu tava na redação da Folha, editora. Né? Editora. Eu era editora da Folha 2, né? Lembra? Meu bebê nasceu e eu fui cuidar da família. Oh, meu Deus. O bebê já tá com 8 anos, é um rapaz. Pois é, verdade. Passou, ó, rapidinho. Isso, dando aula. E quer dizer, é uma realização, né? Porque, afinal de contas, é um tema altamente sugestivo, né? Nos dias de hoje. Então, eu sempre gostei de trabalhar e de estudar a mídia do interior, né? Todo o meu trabalho de carreira jornalística, ele foi feito na mídia local e regional, entre Campos e Itaperuna, né? Eu sou de Itaperuna. Uhum. E quando eu ingressei pela carreira acadêmica, né? Fui fazer o meu mestrado, tive a oportunidade de fazer o doutorado. Em todas essas fases, eu foquei a pesquisa na mídia do interior. Mas havia uma dúvida pessoal a respeito do que levava determinadas mídias vingarem, prosperarem em determinados lugares e em outros não. Então, eu me embrenhei, né, pela área da geografia e da economia de mídia para poder fazer esse estudo nos jornais diários e sites de notícias do interior. Isso, na verdade, foi a sua tese, né, de doutorado. Isso. Eu fiz o meu doutorado entre 2012 e 2016 na UERJ, né, no Rio, e tive a oportunidade de desenvolver o trabalho que o livro apresenta, né, ao longo desse período. Eu defendi a tese em 2016 e em 2017 eu comecei a preparação, adaptando o material, né, para virar livro e simplificar o conhecimento produzido, para que mais pessoas tivessem acesso. A tese é pública, está no site da UERJ, mas nem todo mundo entra nos sites das faculdades, né? Então, o livro faz com que isso fique mais perto de todos. Não, perfeito. Agora, nessa pesquisa, apenas de 14 dos 71 municípios que compõem o interior do estado do Rio de Janeiro, concentram-se mais de 60% das emissoras de televisão, estações de rádio, jornais diários, demais periódicos, impressos e sites de notícias de todo o território em questão. Impressionante, não é? É impressionante esse levantamento. A primeira fase da pesquisa consistiu em fazer um mapeamento de todos os meios de comunicação do interior, desde Varriçai, né, até Paraty. Eu só recortei a região metropolitana porque já tem muito estudo sobre a mídia da capital, né, não era o meu interesse. E quase não temos estudos sobre a mídia do interior em nível de mestrado e doutorado.
nos nossos cursos de pós, né? Certo. O ERJ, UF, o FRJ, PUC, o ENF, quase não temos. Então eu fiz esse levantamento e achei muito curioso que em determinadas cidades há uma concentração enorme de mídias, né, jornalísticas. E fui tentar entender por que isso acontecia, o que esse mercado tem que o mercado de outras cidades não tem. E eu fiquei, assim, encantada. Eu fui nessas cidades, eu conversei com gestores, inclusive a Folha da Manhã participou da pesquisa, né? O que me deixou muito feliz, porque eu obtive respostas muito importantes, né, para o estudo. E isso acontece basicamente porque há uma concentração também de recursos que permitem que essas mídias se sustentem ali. Então, é recurso econômico, sim, que é importante, né? Capital intelectual, pessoas preparadas para fazer mídia, porque é um serviço altamente especializado, então nós temos nesses lugares universidade, nós temos um histórico de produção de mídia, por exemplo, nós temos gráfica que imprime jornal, nós temos um bom serviço de internet para manter os sites funcionando, porque sim, tem cidade que não tem. Que não tem. Exatamente. Aí como é que eles fazem, exatamente, né? Essa é a próxima pesquisa. Ah, ótimo. Um ganchinho aí. Já vou começar daqui a pouco. Que ótimo. E um aspecto cultural importante, porque você vê, por exemplo, Campos. Campos é a cidade do interior que mais tem mídias. É a localidade central de mídia por excelência. Exatamente. Né? Então a gente tem um histórico, né, de produção de jornalismo, de jornais aqui, de TV... mais do que em qualquer outra cidade do interior, isso é muito interessante, né? Olha aí, e daí, há cidades que não têm todos esses recursos, então fazer a comparação desses mercados, para mim, foi muito bacana. E saber qual é o segredo dessas empresas, né? Porque eu não tô interessada em qualidade do jornalismo produzido. Jornalismo bom é aquele que vai atender o que o público está precisando, está querendo. Não importa se ele é feito na laje da casa do dono do site, sim, ou se ele é feito dentro de uma estrutura fantástica como é a Folha. Né? Se atende a comunidade, ele é um bom trabalho. E daí, fazer essa comparação foi muito legal. Eu fico toda boa. Ah, imagino, mas também... Quanto tempo? 4 anos. Oh, meu Deus. Porque eu precisei fazer esse levantamento, que foi rápido, 2 meses eu fiz. E como foi essa escolha, essa coisa, sabe, aquela... Né? Ah, foi no momento de crise. Eu ia estudar no doutorado, ética. Eu ia dar continuidade ao tema ética jornalística, mas que eu fiz no meu mestrado. Só, e fiz a pesquisa sobre ética com jornalistas do interior. E eu queria dar continuidade, mas eu queria estudar lá na capital, como que os jornalistas do impresso e do site do Globo entendiam ética, por causa de velocidade de publicar matéria, questão do furo, mas aquilo estava me incomodando, não era. Ia dar um bom relacionamento, né? Você sente que, né? Sinto. Não dá gás. Não deu pegada. Aí eu pensei, eu estava fazendo uma aula com a minha orientadora, que é a professora Sônia Virgínia Moreira, hoje ela está na UFJF, uma fada madrinha para minha vida. E ela apresenta... Sempre tem, né? Sempre tem aquela pessoa. Aquela que, né? Aquela luz do caminho. É verdade, né? Ela é isso. Bacana. E ela apresentou pra gente um texto de um geógrafo muito famoso no Brasil, já falecido, Milton Santos, que antes de ser geógrafo, ele era jornalista. E ele tem um trabalho de 1955 que fala assim, como seria interessante se a gente fizesse um mapa das regiões jornalísticas do Brasil para estudar os seus mercados, mercados dos jornais. Porque olha só como é o mercado do grande jornal, olha como é que funciona o jornal do interior. Eu vi a luz naquele momento, eu falei, gente, ele fala sobre o jornal do interior e eu quero falar sobre isso. E numa aula na UFRJ, que eu estava assistindo, a professora falou sobre as fronteiras. Uma antropóloga maravilhosa, Janice Caiafa, e ela estava falando sobre as fronteiras simbólicas. Como que a fronteira não é simplesmente a linha que separa os lugares, mas é também o lugar onde determinadas coisas não chegam. E eu fiquei pensando naquelas cidades onde a mídia
por exemplo, de Campos, não consegue atingir. E esse lugar não tem uma produção própria. Falei, vou estudar a mídia do interior de novo, vamos embora. Botei a mochila, voltei para casa. E fomos. E olha só no que resultou. Ah, né? Pois é, então. E foi um sucesso o lançamento, né, meu bem? Foi da, da Associação de Imprensa Campista, eu acho que o lugar ideal, né, lógico. A casa foi aberta para mim com muita generosidade. Bacana, vou botar assim pro pessoal. Isso, lógico. Não, já estão conferindo a imagem aí do lançamento, ó, já então, estão vendo. É, a casa foi aberta para mim com muita generosidade, é, foram os meus alunos, colegas da faculdade, colegas da imprensa, é, o professor Horávio de Campos Soares e o Wellington Cordeiro, né, disseram umas palavras e minha família também estava lá. A gente ainda fez um coquetel depois, estendemos pela noite. Opa, coisa boa. Mas é merecido, né? Merecido. É para celebrar, porque produzir conhecimento sobre o lugar que a gente mora, quando poucas pessoas se interessam por ele, né, é para deixar isso para quem vier depois. Exatamente. Então, eu me sinto muito honrada de poder deixar isso. É, é uma obra, né, que você esse vai é deixar. Seu. Ai, obrigado! Olha só, viu? Olha, dedicatório e tudo, olha. Para Ronaldo, gratidão e desejo de alegria, sucesso e frutos. Para você tudo também, meu amor. Obrigada. Isso aqui é um fruto de muito trabalho, né, sem dúvida. E é, é uma pesquisa que você fez, né, que você, sabe... E com tanto detalhe, foram 4 anos, né? Foram 4 anos quatro de anos. E que é um legado que você vai deixar como novos, né? Quer dizer, conhecimentos, alunos, enfim, pessoas, né? Para fazer a sua pesquisa, né? É verdade. Ter, ter como referência. Sim, né? Eu espero que as pessoas deem continuidade, corrijam aquilo que não estiver exato, me deem o feedback. Isso. Porque a pesquisa vai ter continuidade, a gente vai... É, eu estou alinhavando com alguns colegas para levar isso para nível nacional. Ah, tem que ser. Então, merece. A gente vai ampliar a pesquisa para outras cidades do país, porque a gente quer saber também se essa mídia é, funciona do mesmo jeito nesses outros interiores do Brasil. Então, é, esse aqui aí... é o primeiro, né, de muitos. Eu espero. Se eu... A seguir, cenas. Isso é verdade. Próximos capítulos. Próximos capítulos, Jaqueline deu lindo, meu amor. Obrigada. Um beijo, sucesso, minha linda. Parabéns e obrigada. Prazer em revê-la, viu? Obrigada, muito parabéns pelo programa. Ah. Obrigado a todos. Tá, um beijo para os telespectadores. Isso aí. E quando, novidade, para o próximo, já sabe, primeira mão. Estou aqui, pode deixar combinado. Então tá bom. Beijo. Vamos em breve intervalo e voltamos já.